turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep. But now it's just gone. E aí, zumbis da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é StarZW. E bem, galera, estamos com mais um vídeo no canal. E dessa vez, galera, estou trazendo mais um vídeo de explicações. Porra, de novo! Exatamente, mais um vídeo de explicação. O que que eu vou explicar nesse vídeo? Eu vou explicar algumas coisinhas que aconteceram nesse decorrer do tempo, de lá pra cá. Desde o vídeo que eu... Desde a vez que eu fiz o vídeo até agora, mano. E foram só coisas ótimas, tá ligado? Então, nada pra atrapalhar, né? Nada mesmo, porque, cara, as coisas que estão acontecendo estão excelentes, ok? É, tá bom. Eu queria explicar, primeiramente, uma coisinha. Bem, eu não vou gravar uns vídeos sozinhos, vão ter umas pessoas comigo aqui, né? Aqui onde eu tô, no meu local de trabalho, vai ter umas pessoas comigo e também vou estar com umas pessoas no Discord, gravando com umas pessoas no Discord, ok? Eu vou estar gravando vários jogos aí, desde Fortnite, GTA V, LOL. Vou estar gravando vários jogos aí com os meus amigos. Dead Maze eu vou voltar a gravar ele também, porque eu finalmente estou com uma internet muito boa aqui. Depois eu vou falar um pouquinho sobre ela, ok? Então, voltando ao assunto, eu vou gravar o Dead Maze com meu amigo lá da onde eu tava gravando, sabe? Vou gravar vários jogos depois que ele conseguiu um outro PC, porque o PC dele queimou os HD todo, aí fudeu tudo. Depois que ele conseguiu outro PC, eu vou pedir pra ele entrar no Discord também, pra poder jogar com a gente, tá ligado? Eu vou averiguar isso daí, beleza? Felipe, bora gravar Dead Maze junto, viado, porque já tá na hora, né, mano? E ele também vai postar no canal dele. Inclusive, galera, eu queria comentar que o canal dele tá sempre aqui na descrição, tá? Então, chega lá, se inscrevam, tá ligado? E também dê uns likes no vídeo dele, porque ele só posta conteúdo da hora, mano. Então, é isso, ok? Segundo, é sobre a minha bendita internet. Cara, é uma internet muito boa. É excelente essa internet, 150 mega. Eu consigo fazer praticamente tudo aqui com ela, sem nenhum lag, sem o ping tá nas alturas, tá ligado? Porque antes o ping ficava lá pros 1.000, 2.000, 200, 3.000, às vezes chegava 80.000 e caía, entendeu? Então, fudia tudo, tá ligado? Não tinha como jogar mesmo com aquela internet que eu tava usando, ok? Era uma das coisas que eu queria citar aqui nesse vídeo. Terceiro, para eu poder jogar jogos mais pesados, é lógico que eu vou precisar de uma placa de vídeo, né? E é sobre ela que eu quero falar, finalmente. Minha plaquinha de vídeo está aqui no meu PC. Cara, é uma placa de vídeo boa, é uma placa de vídeo excelente. Graças ao meu primo que eu tenho ela. Muito obrigado, primo, por ter me concedido essa placa de vídeo. A placa de vídeo é uma AMD Radeon R7 260X, 1 GB. Ela é bastante excelente pra mim, né? Porque não tô tendo problema nenhum com jogo nenhum, a não ser o Far Cry 4, que ele dá umas travadinhas às vezes, mas tá tudo tranquilo, ok? Era só isso mesmo que eu queria falar. Mas como vocês estão vendo aí os jogos passando aí na tela, tá ligado? Mano, são jogos lindos, né? São jogos maravilhosos. E eu vou jogar todos, vou tentar postar vídeo muito frequentemente aqui nesse canal, ok? Vou fazer de tudo para postar vídeo, ok? E a gente vai crescer esse canal. Espero que vocês me ajudem a crescer esse canal, mano. Poder dar uma divulgada, tá ligado? Eu espero muito isso de vocês. Eu espero que vocês gostem do meu conteúdo também. Vou tentar realizar esse sonho desde criança, desde pequeno, ok? Então, é isso aí. Eu também queria comentar que eu não vou poder gravar vídeo de emulador agora, porque
além de uns jogos estarem bugados no emulador, o meu controle de Xbox que eu tava usando pra jogar os jogos, né? Ele tá tendo uns probleminha, tá ligado? Então eu vou comprar o outro controle USB pra poder ver se dá bom, ou eu compro o controle sem fio mesmo, que não impede nada. Se bem que o controle com fio, né, não vai desconectar toda hora. Então eu vou ter que fazer essa decisãozinha, que é bem pequena, mas é uma grande decisão para poder ter continuidade no meu canal. Como eu já disse, eu vou gravar vários jogos de emulador, de tudo. Mano, eu não sabia que a placa de vídeo fazia tanta diferença, tá ligado? Porque, cara, meu Deus, eu não conseguia jogar direito o Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3 nesse PC. Na verdade, eu conseguia jogar, só que não tão bem quanto agora, porque agora eu consigo botar ele numa resolução muito melhor do que de antes. Então, cara, vai ser uma coisa que eu tava esperando por muito tempo, tá ligado? Se bem que eu vou ter que esperar agora por mais tempo, porque esse controle, né, ele decidiu pifar justamente quando eu peguei a placa de vídeo. É foda, mano. É tudo pra atrapalhar. Então é isso, zombies. Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Se gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo like. Nos vemos no próximo vídeo. Falou, valeu e até a nossa próxima.